Então vamos para a meditação. Vamos lá. E qualquer pessoa que está em casa vai assistir esse vídeo, é gravado, o podcast. Eles vão conseguir também, podem fechar os olhos. Podem, então eles sentir vão a estar energia. sentindo, né? Então, pessoal, se conectem com a energia de Maria, fechem os olhos. Eu não posso falar dela, porque eu choro. Então você vai chorar bastante. Não consigo. Vai estragar meu rímel, Maria. Isso. Vou começar a trazer lenço pra mim. Eu sou chorona. Eu vou pedir para vocês ficarem bem tranquilas, bem relaxados. O pessoal de casa também, né? E silenciando todo esse mundo louco ao nosso redor. Podem se colocar para dentro, como se vocês estivessem dentro do coração de vocês. Esse local seguro, esse local onde vocês se sentem amparados, confortáveis. Prestem atenção na respiração de vocês e no batimento cardíaco. Se faz visível no coração de cada um de vocês a luz dourada da centelha divina, um pedacinho de Deus e da deusa que a gente carrega conosco desde o momento da nossa concepção. Essa luz se faz presente desde o óvulo de nossas mães e hoje se encontra em nossos corações. Eu peço aqui a presença do Arcanjo Miguel, Lancins Arcanjo Miguel, Lancins Arcanjo Miguel, Lancins Arcanjo Miguel, trazendo a chama azul cobalto. Acendendo a chama azul cobalto em nossos corações, trazendo a força, trazendo a proteção divina, o nosso poder de volta. Lancins Arcanjo Jofiel, Lancins Arcanjo Jofiel, Lancins Arcanjo Jofiel. O amado Arcanjo Jofiel trazendo a chama amarela dourada para os nossos corações, trazendo a sabedoria, o conhecimento, a intuição divina. Lancins Arcanjo Samuel, Lancins Arcanjo Samuel, Lancins Arcanjo Samuel, trazendo a chama rosa para os nossos corações, do puro amor divino, da caridade, da benevolência. E essas chamas flamejantes, pulsantes em nossos corações formam a nossa chama trina. E todas essas forças reunidas da nossa chama trina, da nossa centelha divina à frente, formam o nosso coração crístico. E é a partir deste coração que a gente se conecta com o coração de Deus Pai e Mãe, lá no alto do cosmos, além dos 7 universos. Elevem seus pensamentos ao Criador e à Criadora. Se iluminem, se vejam iluminados. O corpo físico, todos os demais corpos, toda a presença divina eu sou. Todo o tubo de luz que nos levam até o Criador. Nossos cordões de prata, nossos cordões de ouro iluminados. E se permitam sentir o amor. O amor que vem desse casal primordial, Eloé e Eloá, Criador e Criadora, Deus, Deusa, Deus, Pai e Mãe. É
como se uma imensa cachoeira de puro amor divino, de águas cor-de-rosa e opalinas, descessem para cada um de nós. E esse amor divino e essas bênçãos que vêm do alto, e eu peço que desça junto o óleo e o mel solar, o leite da Via Láctea e o pó das estrelas para cada um de nós, preenchendo todo o nosso tubo de luz, preenchendo todos os nossos corpos, adentrando o nosso corpo físico, indo desde o nosso DNA, nossas células, tecidos, órgãos, sistemas, ossos, músculos, sangue, pele. Tudo é preenchido de amor divino, todas as suas partes amadas pelo Criador e pela Criadora. E esse corpo físico transborda para os demais corpos, para o corpo espiritual, que transborda para o corpo mental, para o corpo emocional, até chegar no corpo causal, que é o corpo dos méritos, que é o corpo das honrarias que cada um de nós tem, de todas as nossas vidas. É tanto amor que desce, são tantas bênçãos que descem, que elas vão além de nós, nos transpassam. Aqui, abaixo de nossos pés, se mostram raízes. Aqui nós já nos apresentamos como imensas árvores, árvores majestosas, lindas, cheias de vida, repleta de flores das mais variadas espécies, de frutos dos mais diversos. Há tanta vida na nossa árvore da vida. E esse amor divino desce pelas nossas raízes, que são grossas e profundas, que nos levam até o centro da Terra, até o local onde chamamos Central Diamantina da Terra, onde está a rede cristalina do planeta, onde estão os 24 diamantes centrais e o espírito vivo do planeta, que é Gaia. Dividam essas bênçãos, esse amor divino com o planeta, para que ela se recorde o quanto ela é amada pelo Criador e Criadora, assim como todas as vidas que aqui coabitam conosco, todos os reinos. A partir de cada presença divina eu sou de vocês. O amor divino chega até Gaia e é dividido com todos os nossos semelhantes, com todas as vidas que aqui estão conosco. E com profunda alegria, Mãe Gaia retribui o presente, fazendo subir a seiva divina, a seiva viscosa, rica e viva, cheia de vitaminas, sais minerais, óleos, elementos, proteínas, tão necessárias para cada um de nós. Essa seiva sobe pelas mesmas raízes das nossas árvores, adentra os nossos pés, faz os milagres em cada um de nós, nutrindo, tratando disfunções, tratando doenças. E da mesma forma que o amor divino nos transpassou, a seiva divina vai além de nós, sobe para o cosmos. E todo esse imenso quantum de energia, do amor divino que desce, da seiva divina que sobe, nós entregamos para os mestres de luz, para que eles possam utilizar aonde for necessário, em nosso planeta, neste universo e nos 7 universos. E todas essas forças estarão retornando, todas essas energias estarão retornando para cada um de nós e, consequentemente, para Gaia, multiplicadas por 7. Cada um de nós dentro desse imenso torus de energia.
Se abasteçam, abasteçam seus chakras, abasteçam suas glândulas. E lá do alto, a amada Maria, a amada Maindra, a Mãe Divina, faz descer o amor de Mãe, para que cada um de vocês se sinta amparado, se sinta amado pela verdadeira Mãe Divina. Todos vocês são filhos muito amados. Vocês são o sonho mais bonito do Criador e da Criadora. Vocês são as flores mais lindas do jardim deles. Cada um de vocês é a presença do Criador e da Criadora na Terra. Como já dizia o Cristo, vocês são o Eu Sou e farão milagres ainda maiores que os meus. Gratidão, amada Maindra. Gratidão, Criador.